My first time, I knew nothing about the Chasm, but a friend gave me a book about it. I got to page five when my guides got my attention, and they said, "We want you to go." And I knew almost nothing, but because I trust my guides, I said, "If you'll take care of me, I'll go." And so I came in 2002. Deus, Criador do céu e da terra, que neste momento que abra as suas asas sobre todos que estão aqui reunidos neste momento. I have been here for at least 15 times since 2011, and yes, for me here this is a sacred place. I have experienced a lot of healing, bodily and also for my soul. And yes, so that's the reason why I have been coming again and again. Minha mãe havia sido diagnosticada com câncer terminal, sem possibilidade de sobrevivência através da cirurgia feita pela medicina tradicional. Na verdade, a gente já tinha percorrido, eu, ela e a minha família, aproximadamente 6 médicos, e o diagnóstico era sempre o mesmo, que ela tinha pouca possibilidade de sobrevivência. A minha irmã tinha ido numa palestra e nessa palestra fizeram a propaganda desse lugar. Ela fala desse lugar que operava milagres no interior de Goiás e pergunta se a minha mãe queria ir nesse local. Então aí a gente opta por ir, porque a minha mãe obviamente queria viver. E então a gente vai para Badiânia buscando aí a cura dela. Hoje vamos acolher pela primeira vez depoimentos sobre outro lado de João de Deus. Eu e a repórter Camila Appel escutamos individualmente 10 mulheres que se sentiram abusadas sexualmente pelo médium. Todas as vítimas são mulheres e, de acordo com o delegado geral, os depoimentos são muito parecidos. 19 mulheres dizem ter sido abusadas por João de Deus. A nova denúncia traz mais 5 casos que teriam ocorrido entre 2009 e julho de 2018. He calls himself John of God, but there's nothing godly about him. O Ministério Público de Goiás criou um e-mail exclusivo para mulheres que se apresentam como vítimas do médium de Abadiânia. O número de vítimas já passa agora de 500. Until this year, I've been in a denial for 4 years. And I told basically nobody. Puxava trem para a fazenda dele, madeira, porteira, essas coisas, tudo puxei para a fazenda dele. Aqui, mas era o emprego, né, que ele deu muito emprego para o povo. Né? E hoje tem muita gente aí passando desempregado, né, como é que vive. Enfraqueceu demais. Eu era o que consertava as cadeiras de roda lá, né. Então eu tinha sempre esse, não vamos dizer que é um emprego, mas era um ganha-pão, né. Quebrava uma cadeira, arrumava, aí trocava o rolamento de uma coisa do outro, forro. Sempre eu tinha meu dinheirinho. Foi muitas pessoas aqui. Nossa, teve pessoas aqui que, né, que se sentiram demais, porque não, era o ganha-pão, né? O emprego aqui era assim, que tinha muita pousada, né? Inclusive lá na casa dele também tinha muito emprego. E que as pousadas fechou tudo, acabou. Aí tá todo mundo aí voando, caçando emprego.
cidade toda tudo assim, chocada, né? Porque quando já viu que o trem ia petecar, né? A saída dele. Primeiramente, a pessoa chega, vai pegar uma ficha de primeira vez, vai aguardar no salão, aguardar a sua vez, o seu chamado, porque tem toda uma organização, tem um planejamento do mundo espiritual. Para o trabalho acontecer hoje, por exemplo, o mundo espiritual já preparou todo o trabalho de hoje, as pessoas que vão chegar, os pacientes, os fiéis que vão vir à casa. Aí daí você passa pela fila. Vai ter os voluntários na casa que vão estar falando como funciona o trabalho. Você vai passar por uma fila e chegando na sala da entidade, vai ter uma oportunidade para você falar com a entidade. Aí você vai passar pela sala de passes, vai tomar o seu passe, a sua energia espiritual, uma transfusão de energia que vai fazer uma limpeza espiritual em você, vai até uma intervenção cirúrgica. Existe ali uma organização muito bem estruturada que dá respaldo para que ele possa cometer esses crimes. Então, quando a gente chega na casa, na verdade, a gente já tinha ali um lugar meio marcado. Quando a gente chama para a entidade atender, eles me separam da minha família. Então, ali eu já estava escolhida, na verdade, né? Aí eles me oferecem uma água para tomar, essa água tem uma substância, eu tenho toda a certeza que tinha uma substância que me deixou torpe. Então, quando eu chego para passar em atendimento com a entidade já sabia muito mais coisas sobre mim do que eu imaginava. Então, quando ele pergunta, por que você está aqui? E antes mesmo de eu ter a possibilidade de responder, ele fala, você está aqui porque a sua mãe tem câncer. E essa é a porta de entrada, né? Ele faz acreditar que ele tem um poder paranormal, sobrenatural, que ele sabe coisas, que ele adivinha coisas, e ali você, naquele momento de extrema vulnerabilidade, você dá crédito para qualquer informação, você se agarra em qualquer coisa. E foi dessa forma que ele me acessou, porque aí ele falou que eu tinha uma mediunidade, que eu podia salvar minha mãe, e que ele precisava ter uma sessão comigo para poder fazer esse procedimento de cura da minha mãe. Eu conheci a casa, não estava doente, mas mais pelo... Me atraiu o que eu vi sobre a casa. É um lugar que quis conhecer, porque eu senti uma coisa boa, então eu quis conhecer a casa e gostei. Gostei do que vivenciei aqui, gostei de conhecer muitas pessoas do mundo inteiro, gostei da energia, gostei do também do lado espiritual, daquela coisa de doação. I had been coming back and forth for many trips, but then in 2017 they asked me to come back again. I hadn't been here in 7 years. They asked me to come back, and now I've been living here for 3.5 years. I think this is my place. Whatever is going to happen with the casa, I'm hoping I get to be a part of it in some way. Yes, because it's not only a hospital, a spiritual hospital here, it's also a school for developing your consciousness and to come closer to Jesus. When you listen to the
to Jesus, to all these entities are working here, then you can feel the answers you're looking for. Of course, they don't talk to you via radio, but if you are if you are experienced, then you know what they want to tell you. And this is even more important than the body healing. Milhares de pessoas foram curadas pela casa, e se você observar, tem uma sala ali de muletas, de próteses, pessoas que usavam, que tinham dificuldade de locomoção, cadeira de rodas, e tantas outras curas de câncer, de AIDS, doenças espirituais, né, mentais, desequilíbrios, atormento, pessoas que não conseguiam dormir, pessoas que não tinham paz, e aqui a gente encontra essa paz. Costumo dizer que a dor, ela só se instala, o sofrimento, ele só se instala e quando você tem conhecimento daquilo que aconteceu com você. Isso não é de uma forma imediata, não é de uma forma rápida, então isso é um processo que você vai, aos poucos, se apropriando e entendendo o que aconteceu com você. E aí é quando o sofrimento, ele vai se instalando e aí é onde, de fato, começa o processo traumático. Impacto, porque parou a cidade, né? Devido ao que já estava de movimento, a gente já estava com, como fala, adaptado com os movimentos da cidade, com os turistas que vinham de fora. Era muito. Só agora, realmente, a cidade praticamente morreu. Você quase não vê ninguém, então, só isso, né? Que foi o impacto, foi isso aí. Eu trabalhava assim de frete, né? Quando eu precisava, eu me ligava, eu ia, levava numa fazenda, na outra. Tem uma perto de Pauterra e tem uma aqui na beira do lago. Essas duas eu sei que eu fui nelas, né? Começava com ele, quando eu ia fazer frete, eu ia receber, né? E ele não pagava. Chegava lá, não tinha duas conversas, é só mandar o secretário dele pagar. Dependia dos pessoal que vinha, né? Das excursões que vinham, ônibus, era ótimo, era tudo nota 10, né? Pra mim também foi ótimo. Claro que eu tinha muito freguês, levava de 40, 50 pamonhas, já mandei pamonha pra Itália, pra Estados Unidos, foi pra todos os lugares aí, meu filho, do nosso mundo eu já mandei, mas tem um lado bom, um lado ruim ali, acaba tudo de bom, dura porque vai. Ele fez mesmo, mas que é ruim a prisão, é ainda mais da idade dele, né? Aquilo, do jeito que ele tá lá, deve estar sofrendo, né? Foi uma pessoa muito boa pra cidade. Desde que você fala que é uma religiosa, que você acredita em Deus, você tem que participar da sua religião e sempre querendo é o bem, fazendo é o bem ao próximo. Se você não puder fazer o bem àquele próximo, também não tenta destruí-lo, né? Fazer o mal. Eu acho certo é isso. Porque eu talvez eu tenha uma força, um poder de te curar. Mas ali, nas minhas forças, meu poder, eu vou usar o dinheiro, outras coisas a mais, e etc, etc. Não, não, não é bem assim. Eu acredito que quando você tem a força de fazer o bem pro próximo, você faça sem interesse. Talvez você ganhará uma recompensa muito linda, mas do Papai do Céu, de Deus, na verdade. Simplesmente isso. É o meu pensar.
Eu nunca frequentei, eu não posso, nunca vi nada, né? Eu não posso, a gente nunca pode julgar que a gente não viu. Mas como se diz, as leituras, a verdade sempre aparece. Quando ela aparece... Eu nunca curei ninguém, porque cura é Deus. E eu tenho certeza, em nome de Deus, o que vocês vieram buscar, vocês vão levar. Porque o poder de Deus é maior. E ele é mais de Deus. Fiquei triste, claro. Fiquei triste, mas não mudou realmente o que eu sinto pelo lugar, pela energia, pelo trabalho feito aqui, não. Fiquei com a mesma fé. Não alterou minha fé. Acho que é isso que eu posso dizer. Continuo do mesmo jeito e não. E não me deixei também, não alimentei negatividade, não alimentei pensamentos negativos, não alimentei o julgamento. People come for different reasons, and some of the people will probably never come back here, but there are a great number of foreign people who I know want to come back, but because of COVID, it's not possible for them. But they really, really, really want to be here. And the few who have been able to come have been very impressed because the energy is better than it's ever been. It just keeps getting better and better and better. Somente Deus. Tudo está nas mãos de Deus. O que aconteceu pertence a Ele, pertence a Deus. Então, cabe a nós ter respeito, fé, confiança, amor, e tudo será resolvido. Tudo no tempo de Deus. Para mim, esse processo ele veio de forma muito gradativa. Ele foi acontecendo ao longo desses 11 anos, né, de quando o crime aconteceu comigo. E aí eu falo que são fases. Então, você sai de um processo de vítima para sobrevivente, e hoje eu me encontro num processo de ativismo, que é quando você consegue amplificar essa dor, o trauma, e você faz isso de forma humanizada, e aí você passa a ajudar outras pessoas com a sua história. Thank you.